Garantida a segurança e o bem-estar dos foliões neste carnaval, a Secretaria Municipal de Saúde está desenvolvendo uma série de ações aqui no Complexo Cultural do Porto Seco. Eu vou conversar com o Diego Costa, que é um dos coordenadores dessas atividades. Durante esses dias do carnaval, foi montada uma estrutura própria para atendimento de urgências e emergências, constituída junto com o SAMU, e é como se fosse uma unidade de pronto atendimento a mais para a cidade. Em casos mais graves, aí tem a remoção, que o SAMU, a gente tem duas unidades do SAMU aqui paradas aqui para qualquer evento mais grave. Clarissa Lima para a TVE no Carnaval 2015.